Ajeitou de cabeça, olha o Eric, ajeitou, caiu, queria o pênalti, está marcado, é pênalti! Aos 30 segundos é pênalti para o Goiás! Na primeira participação, lançamento do Igor, ajeitada do Bruno Henrique e o pênalti aí, Teodoro, a escorada do que o Eric ajeitou, a bola um pouquinho ficou atrás e depois vem chegando no choque aí. Ele foi empurrado, pênalti bem marcado. Esse é o oitavo pênalti que ele marca no campeonato. Foi empurrado ali, me parece, ali pelo Felipe, né? Camisa número 3, o zagueirão da equipe da Aparecidense. Houve o empurrão, pênalti muito bem marcado. Aos 30 segundos, expectativa aqui no estádio Aníbal Toledo. Já autorizado. É o Felipe Menezes contra o Pedro Henrique. Partiu ali o Felipe Menezes, caminhou, bateu! Felipe Menezes, camisa número 10. E que cobrança para a festa da torcida alviverde aqui no estádio Aníbal Toledo. A gente vai conferir em outro ângulo. Como foi frio na cobrança, hein, Cacau? Goleiro para um lado, bola do outro. Goiás abre o placar 1 a 0. Muito bem batido, sem chance absoluta para o bom goleiro da Aparecidense, o Pedro Henrique. Goleiro num canto, bola no outro. Goiás na frente, olha, inesperado, sair a 30 segundos, mas o jogo está só começando, muitas emoções ainda. 1 a 0 para a equipe do Goiás. A bola na área, né? Agora nesse lance aí foi um lance de profundidade, que é um jogador que se movimenta bem, mas está muito isolado lá na frente. Olha o Goiás, Felipe Menezes, golaço! Felipe Menezes, novamente, camisa número 10, deixando a sua marca registrada, um chute de fora da área, lá na gaveta, sem chance ali para o Pedro Henrique. Que golaço que faz o Felipe Menezes, ampliando mais ainda a vantagem, aumentando para o Goiás, 2 a 0, Cacá. É, o Pedro Henrique ainda foi nela, mas a potência do chute foi tamanha que... é praticamente indefensável, né? Um chute espetacular, deixa o Goiás muito bem.